com cara de quem veio aqui ouvir piada, palhaço. Se fosse, eu ia ter que cobrar. Coisa que não faço é ficar trabalhando de graça. É mais essa hora, né? Quer dizer que o artista acha que eu vou acreditar? Que molecada de mais de 20 anos na cara, que alugou uma casa no meio do mato, chamou o palhaço pra alegrar a noite. Se tu soubesse como é bom farrear com palhaço. Para de graça, palhaço. Eu não vim aqui pra rir. Te peguei saindo da casa com cara de culpado. Gostou? Essa cara de preocupado. Tem outras. Vê se tu adivinha. Deu pra ver que era de medo? Tentei não exagerar, mas a minha vertente é mais cômica, né? Agora eu tenho uma que tu vai gostar muito. Essa daqui. É de tô pouco me lixando. Eu sei que você tá escondendo o jogo, palhaço. Tô pouco me lixando. Os moleques não gargalharam da tua apresentação e tu resolveu fazer merda. Partiu pra ignorância e a noite acabou em carnificina. Confessa, palhaço. Sou palhaço, mas não sou burro. Tu acha que eu não sei que se tu tivesse prova, tu não já teria me jogado na porra dessa jaula? Se tu quiser ficar bancando o policial valentão a noite toda, traz pelo menos a porra do hambúrguer, caralho. Eu vou descobrir o que você tava fazendo naquela casa. Eu já disse o que eu tava fazendo. Alegrando a festa. Você vai me contar o que sabe, palhaço. Nem que eu perca a madrugada. Da mala. Sem nem pagar o jantar, Beto? Ah, faz o café da manhã, só. Pô, legal a caranga, hein? Né? A gente conseguiu convencer o pai a emprestar a máquina do mistério. Máquina do mistério? É. Lembra o furgão do Scooby-Doo? Mas o salsicha eu mostro onde tá. Não cresce, né? Cresce. Pros lados. E os bancos? Coisa do Beto. Se ficar muito ruim, a gente sobe as cadeiras, tá? Partiu, Theo, partiu! Faz tapata, avaliação. Não tem espaço suficiente, não? Vem cá, menina. Vem cá. Não. É isso. Você prefere ficar ali com a Vanessa, hein? Não sei, se não for as músicas bregas dela no carro, né? É, se você me ofende, hein? Ová, o que você tá ouvindo? Oi? Vamos logo, Theo. Eu preciso descer pra empurrar a caranga do velho pra pegar. Eu gamadão por você, fui beijar você logo na boca. Você também me conta. O pau. O pessoal sempre falou contra. Roberto, fala pra gente aí um pouco mais sobre a casa. Não, negócio de conta infantil. Beto! Fala, Theo. O que é tão importante assim pra se cortar nosso clima, pô? Clima. É, tá ligado em nós dois, gata. Nesse teu sorrisinho dizendo... Vem pra mim. Credo, vai sonhando, Beto. Onde você vai, Lena? Ô? Vai, Beto, conta pra gente aí que eu também quero saber. A casa é bonita, tem cara de nova? Ah, sei lá. O site era tosco, não tinha nem foto. Só um fundo azul calcinha com aluga-se. Como assim, Beto? O site era tosco e sem foto? Ai, que horror. A gente tá indo pra um muquifo. O que que tem se for, Mari? Pra mim o que importa é que tem uma cama king size pra nós dois.
Três. Pra ficar em cima dela, agarradinho, no feriadão, ouvindo o som de molas. Oh! Rejeitados pelo diabo. Que tem? Porra, melhor filme de terror dos últimos anos, porra. Conheço, não. Você viu um assassino de natureza? Mari. Seu irmão tá com algum rolo? Por quê? Se interessou pelo maninho, né? Se me der um homem desse, um pacote de bolacha, eu passo o mês inteiro sem reclamar. Eu, por exemplo, assim, filme de terror que me toca tem que ser pra mais de 18 anos, ter sangue a rodo, matança e ser escroto. É. Então você não gosta de filme de terror, você gosta de filme escroto. É, pode ser. Você já viu Necromantic? Sobre o que que é? Eu tô procurando aqui, se eu tenho até medo de contar. Eu dirijo. Beto, não. Beto, volta aqui. Beto, volta aqui. Beto, eu dirijo. Beto, não. Meu pai não quer, cara. Você depois não vai saber. Eu não vou estragar o caramba do seu velho, não, o recalcado. Vai lá. Entra lá. Senta lá com a Lena. Vai. Vai logo. Fica aí, porra. Não é pra acelerar, não, viu? Opa, mãe. Ai, não tem mais papo. Tô acostumado a andar no banco de trás. Nós chegamos. Ih, pode dormir, vá. Metade do caminho ainda. Nós só paramos pra mijar no mato. Pra mensagem. Ô, Beto, destrava aí, vai. A Vanessa vai ter que esperar, cara. Eu prometo que na próxima parada, no próximo posto, eu paro pra ela. Cuidado aí, Beto. Porra, Beto! Eu não sabia que freava com o esquerdo. Eu não sabia nada, cara. Sai, não, sai. Não, não vou sair. Ó, sai. Vou te botar a mão de pinto de novo, hein? Beto, eu dirijo. Mão de pinto! Olha só. Vou zoar. Não, Beto, não vai zoar o cara. Ai, deixa vai zoar, ele Beto. Beto, para, Beto, fazer deixa isso? Seu idiota, vai. Pra parar pra zoar palhaço, você para, né? Eu tô aqui explodindo. Já estamos chegando, hein, Vanessa? Para de choro, hein? Vai, Theo. Abre aí, cara. Vai, porra, abre aí, Theo. Ô, palhaço, o que você tá fazendo no meio da estrada aí, ó? É que é só aqui que eu... encontrei um matinho. Para, Beto. Cara, o senhor sabe se falta muito pra chegar aí? É aqui. À direita, você já chega no centro. Tá indo pra onde? Perto, aqui na praça só. Sobe aí. A gente dá uma carona. Porra, Beto, para! Para, vai, Beto, não tem graça. O povo mais chato, hein? O palhaço acha graça. Então, o palhaço, você manja rola? Quer dizer, da região? Sabe onde fica um tal de bairro da Figueira? Não é um que fica no meio do mato? Falei que era muquifo? Não é muquifo, Mari. É muquifo, sim. No meio do mato, cheio de sapo, pernilongo, sei lá mais o quê. A Dondoca nunca viu sapo, né? Estamos no interior, minha filha. Olhou pro lado e viu sapo. Vocês estão sentindo? O quê? Não estão sentindo esse cheiro? Puta que pariu, Vanessa. Se falasse que queria cagar... Não fui eu. Porra, ai, parou, não. Não foi, eu juro. Nossa. Eu... Sou mal, cara. Segura, sai.
Eu não tava brincando quando eu falei do Matinho. Quem eram esses daí? Vieram passar o feriado. Ô, vai devagar aí, velho. Relaxa que teu pai não vai ficar procurando amassado debaixo do carro, né? Ai, nossa, se o caminho tá assim, imagina a casa. Fico de fé, Mari. Um pouquinho só, tá? Por favor. Confessa que tá perdido, Beto. Você tá vendo outro caminho aí, ô espertona? Alguém tem o telefone da corretora aí? Ninguém confia, né? Liga aí, Mari. Gasta seu inteiro roubando só pra calar a boca do tempo. Que ótimo, sem sinal. Peraí, peraí, deixa eu ver. Nenhum deve ser, a gente tá no meio do mato. Melhor assim, né? Ninguém enche o saco da gente no final de semana. A pior coisa que tem é mãe de mina ficar ligando só pra cortar crime. Fala aí, Mari. Fala agora que eu quero ver. Uau, dia lindo. Andou bem, hein? Uma vez na vida. Acharam fácil? Sem erro. Eu vou mostrar a casa pra vocês. Querem começar por algum lugar? Banheiro! É intestino solto. São 8 quartos. 4 embaixo, 4 em cima. A churrasqueira fica dentro, caso chova. Vocês podem usar... sinuca, ping-pong, bola, raquete. Tá tudo no bar. Os quartos são todos iguais, com armário e duas camas de solteiro. Se quiser, pode juntar pra fazer de casal. Beto. Demorou. Quadra poliesportiva, piscina. Vocês não vão precisar sair daqui pra nada. De dia, vocês podem aproveitar tudo que tem no pátio. E de noite, vocês viram o que tem lá dentro, né? É tranquila essa região? De noite, vocês podem estranhar um pouco o barulho. Eu quis dizer se é perigosa. Perigosa? Imagina. O único perigo é vocês não quererem sair mais daqui. Ah. Querem ver o lago de pescas? Venham ver. O lago de pesca. Me esperem. O que foi, Théo? Você não tem perigo nenhum, porque tanta cerca com arame farpado? Sei lá. Será que é pra evitar alguém de entrar? Ou de sair? Você é muito noiado, viu? Vamos lá conhecer o lago de perto, vem? Acho que não falta nada. Aqui tá o controle. E essa chave... Tá tranquilo. Pode ir que a gente se vira agora, tá, moça?
vou juntar as canas. Vá, vem me ajudar com as malas? Até que tá saindo bem barata a casa, né? É, até demais, né? E que quarto você vai querer ficar? É, pode escolher o que você quiser, eu fico com o que sobrar. Uma mão, Théo. Dá licença. Vamos lá, pessoal, vai começar o show! Bicharia da porra. Tem pobre na desgraça essa cidade. Não tá bom? Tá bom. Dá nem pra comprar gasolina pra encher o tanque. A gente pode fazer outro. Fazer outro quê? Outro show. A gente vai fazer outro show aqui? Nessa cidade? Pode ser na mesma praça de ontem. Ou na rodoviária, como na semana passada. Foi bom lá. Ah, é? Tu vai dizer o quê pro sujeito que apareceu com a polícia dizendo que foi roubado? Vai fazer gracinha? Fazer show? A gente tem que se mandar daqui, bora. Não tem mais lugar pra gente dar golpe, não. Carro. Onde? Bola. Onde é que a playboyzada que te trouxe aqui tava indo? Acho que eu sei uma maneira da gente ganhar uma grana agora. O que vocês estão vendo aí? Cheguei, Théo. Cheguei, Théo. Já teve chance de entrar numa mata fechada? Cara, imagina os bichos que não tem ali dentro. Mari, pode parar, hein? Ai, o que é? Não quero o Beto te arrastando pra essas demências dele, não. Como é covarde o menino, hein? Que é? Ô, bebezão. Você quer mamar aqui no meu peitinho? Vem. Sai. Deixa eu te chorar, Théo. Vamos entrar só um pouquinho pra ver como é que é? Mas vai você. Mas deixa a Mari. E se eu quiser ir? Ô, Mari, deve ter cobra, onça, sei lá mais o que nessa mata. Ai, para, Théo. Pô, a gente tá aqui numa puta casa, sem pai nem mãe pra encher o saco. Aí você fica bancando o irmão mais velho? É isso aí. Fica de fora, Beto. Olha, por que você não aproveita um pouco mais, sabe? Se você deixasse, assim, de ser tão... Covarde. Ai, covarde. Tão complexado com tudo, eu acho até que você podia se dar bem no feriado. Me dá bem. Não dá. A chave não veio. Tá vendo? Melhor assim, não era pra ser. Ó, sabe o que eu tava querendo? Era te fazer um favor, Théo. Levar a Mari pro mato em respeito a você. Mas agora, tudo bem. Você vai ficar ouvindo nós dois brincar de nuvem. Nuvem? É. Eu fico nu e tu vem. Ai, meu Deus. Roberto, como é que alguém cai nas suas, hein? Eu sei que tu gosta, Mari. Todas gostam. É, Théo. Um dia você ainda aprende. Aprende o quê? Todos os meus truques com a mulherada. Ai, Beto, obrigado. Valeu, papo. Thank you.
sou bom de caçar pra bola no buraco. Fala aí. É. É bom mesmo é de pegar no taco, né, Beto? Ah, é? Vem cá que eu vou te ensinar a pegar no taco bem grosso. Ah, né, Beto, sai fora, Beto. Agora você vai ficar com doce pra mim, pô. Vou até a cozinha, você quer tomar alguma coisa? Que dá um banho, nós dois. Você não desiste, não, né? Só depois de conseguir o que eu quero. Quem vai estourar? Quem ganhou. Por quê? Porque eu ganhei. Sai fora. Eu quero ouvir palavras. Ah, não. Deus! Tira isso, Má. Essa música aí, broxante. Pelo amor de Deus, tira, vai. Não é broxante, é bonita, tá? Que lindo. Tira isso, Vanessa. O Beto também não precisa ser grosso, não, né? Tô fazendo um favor pra todo mundo. A gente aqui no Mal Vibe vê Vanessa com essa música brega de puteiro. Não é de puteiro. É sim, de puteiro. Música pra embalar romance de aluguel. Falou, putanheiro. Tira, Vanessa. Tira, Vanessa. Obrigado, hein? Não faz mais isso. A minha vez. Oi, sou eu, mano. Você errou. Oh, eu errei nada, cara. O Vanessa que me atrapalhou com essa música. Mas bateu na bola e errou. Tá vendo só? Agora é minha vez de mostrar quem enfia a bola no buraco. O que você tá pensando? Amanhã a gente vai se apresentar por aqui. Ah, é? Que legal. Que número? Número novo. Você deixou um monte de corpo aberto, espalhado pela porra do jardim. Tá frio. Tô. E aquele monte de carteira dentro do seu carro? Que foi? Tô esquentando. Posso te prender por furto agora, palhaço. Que você não foi lá divertir a galera, tô ligado, faz tempo. Confessa que matou os moleque. E eu vejo se arranja um acordo com o delegado pra melhorar a tua cela. Já tive em cadeia pior do que banheiro de beira de estrada. Vai ter que melhorar esse acordo aí, seu polícia. Você pode pegar até 30 anos de reclusão. É só eu pintar sua caveira. Deu pra contar piada agora, né? Se eu pegar uma semana por furto, é... Ainda corro o risco de pegar só uma multinha e sair andando. Tu se acha muito esperto, né, palhaço? Tem de conhecer da profissão, né? Pode negar o quanto quiser, mas esse sangue talhado na sua cara não vai te deixar escapar dessa. Se esbarrar em defunto fresco sem querer for crime, então tu me prende. Se não, me erra. Cadê meu sanduba, porra? Alô, Moreira. Ah,
Traz aqui. Sabia que posso colocar como culpado na cena do crime. Tô louco pra ver. Encontramos umas coisinhas que você deixou espalhada pela casa. Reconhece os instrumentos. O que você tá procurando, Antônio? Já te falei pra não me chamar de Antônio. Me chama só de cangaço, porra. Mas não tem ninguém aqui. Tem ninguém aqui, mas burro do jeito que tu é, vai acabar chamando meu nome pra todo mundo. Por que a gente tem que usar isso o dia todo? Melhor ninguém reconhecer rosto novo na cidade depois do que a gente vai fazer. Imagina a cara da molecada quando vê dois palhaços tocando terror na madrugada. Eu não tenho mágoas do seu jeito provocante, da maneira instigante pela qual você me nega olhar. Ação gostosa, crua. Imagina as sardinhas, hein? Ai, Beto, você não tinha um lugarzinho melhor pra ficar, não? Depende das duas. Vamos lá pra dentro brincar de sanduíche? Vocês são pão. E você é o recheio de ricota azeda, só pode, né? Ricota azeda? Ricota azeda que vai deixar vocês molhadinha, ó. Quero só ver. Ah, só no strip, ó. Ó. Ai. Vou tirar, hein? Vou tirar, hein? Ó, ó. Oh. Ai, idiota! Coloca assim pra conseguir mesmo, hein, idiota? Chega aí, bonitão. Vem cá, vem cá. Vem cá. Fala. Você tá ligado na parada que tá rolando, né? Que parada? A parada entre eu e a Lena. De você, a Lena? Porra! Você é mais cego do que caolho com catarata, hein? Você não tá vendo que tá rolando, não? Porra, a mina tá na tua, irmão. Ou você acha que ela faz doce pra mim só porque não gosta de brincar de geladeira? Como assim brincar de geladeira? Deixar a carne dentro e os ovos na porta? Ah, Beto, figura. Seu charme é assim, digamos, irresistível, né? Então. É aí que eu quero chegar. Eu até posso liberar o caminho, assim, pra você dar um tapa na boneca. Mas eu tenho condições. Que condições? Eu tô precisando de um empurrãozinho aí com a Mari. Sai fora. Acho que eu vou botar a minha irmã no teu colo? Pô, melhor botar no colo de amigo do que de um cara desconhecido, não? Meu irmão, eu não vou facilitar. Se a Mari quiser cair na tua, o problema é seu e dela. Cara, você não precisa fazer nada. Só sai da casa, some um pouquinho, sabe? E deixa um tempo com ela que eu sei fazer o resto. É isso ou nada? Não serve pra eleição. Thank you.
mais nada nas malas. É, aqui não tá. Então a gente tem que ir no mercado. Enfim, tem que ir mesmo. O Thiago me leva. Você vai comigo? Vou. Vou, você tem que ir, vou. Então tá, então vou pegar minha carteira. Não é certo. Deixa de ser cagão. Vai dar uma de mulherzinha agora. Acaba desse tamanhão. Eu não queria machucar eles. Eles foram tão legais comigo. Me deram até carona. Só tem um lá que é meio bobão. Relaxa, Bola. Ninguém vai machucar ninguém, não. A gente entra, assusta a rapaziada, cata bufunfo e pica a mula. Vamos derramar uma gotinha de sangue sequer. Ué, tinha que estar na cidade? Sei lá, pô. Ué, vocês não são palhaço? Palhaço de rua. Pra cagar, cagar. Cagar de tanto rir. Cagar se bola oito, tão aqui. Pô, conta a piada aí que hoje meu dia tá foda. Dá bagaça. O que tu tem que fazer se começar a nascer um pinto bem no meio da tua testa? Não sei. Ler muito. Ler muito? Ah, ler muito. Por quê? Porque quando começar a nascer o saco, tu não vai conseguir enxergar mais nada. Eu fui bom de piada mesmo. Bora, Bola. Encontrou aí alguma coisa? Encontrei. Eu tava procurando Não. Eu achei que a gente tava em outro corredor. É? E dessa sessão, você precisa de alguma coisa? Não. Tô garantido. De tudo? É, eu acho que eu trouxe mais até do que eu vou acabar usando, né? Mas nunca se sabe. Nunca se sabe, né? Tem que se precaver. É o que eu sempre falo pra Mari, mas ela nunca me escuta, né? Bom,
Mari. A vida toda eu sonhei com uma mulher igual a você. Sério? Sério. Só que eu não sei se é você ainda mesmo, não. Ah, não. Por quê? Tá difícil de reconhecer se ver você pelada de quatro na minha cama. Beto, você não presta, né? Mas eu vou fazer você não me esquecer mais. Tá só aqui na estrada, só na estrada, o tempo todo. Estão buzinando pra abrir o portão. Deixa que o Vanessão abre. Ai, Beto, vai lá. Dois minutinhos, só isso que eu preciso. Ai, Beto, não dá, vai. Vai logo lá, senão vou eu. Ô, caralho. Mas não sai daí, hein? Ô, Vanessa! Ô, Vanessa! Vanessa! Pessoal, eu tô falando, Vanessa! Não, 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 não vou voltar. Ai, Beto, não dá, não tem mais clima. Mas... As estruturas do meu coração. Desliga essa merda. Desliga, desliga essa luz. Tá ficando escuro. Tá ficando escuro. Só não te meta a mão na cara. Ficar esperando aqui. Esperando? É. Ou tu queria entrar pela porta da frente, que nem visita. Responde! Responde que eu te quebro a cara. Vou esperar ficar mais de noite, escurecer. Depois a gente põe nosso plano em prática. Tá aí, é? A arma que eu te dei? Vai, balança como se fosse meter no bucho de alguém. Fazer o quê? É, fazer cara de mal. Eu não acredito. Eu não acredito. Faz cara de mal, como se fosse meter no bucho assim. Fora, fora! Desculpa. Sou eu que vou ter que assustar essa molecada mesmo. Então, palhaço, que truque você vai usar pra sair dessa? Faz truque é mágico. Esses caras são tudo picareta. Foi essa lâmina que você usou pra abrir a garganta da garota e rasgar as tripas do Bola de Sebo? Bola 8. Mais respeito com meu chapa. Você não quis dividir a grana com chupeta de baleia e resolveu arregaçar com aquela pança de castanha. Foi isso? Folga as algemas. Folga as algemas. Mas você é muito folgado. Tô quase te enjaulando, porra. Ferro no pulso vai ser pulseira. Polícia já examinou? Se encontrar sangue dos outros aí, eu me levanto agora
me tranco na porra dessa cela. Não vai esquecer a porra do meu sanduba. Infame. Gerson! Descobriu alguma coisa lá, Moreno? Ainda não, mas pode prender o sujeito que não tem como ter sido outro. Ah, ele confessou? Ainda não, mas vai. Sem confissão eu não posso fazer nada, Moreno. Você sabe disso. Me traz uma assinatura do palhaço no papel ou me consegue uma prova que eu mando abrir o processo. Mas, delegado, quando essa história do massacre chegar no ouvido do povo, eles vão querer saber se já pega no cara. É melhor a gente entregar logo um culpado pros jornais. Entregar um suspeito como culpado sempre acaba dando merda, Moreira. Você sabe disso, pô. Depois não vai ser no seu rabo que a corregedoria vai querer enfiar a culpa se for o cara errado. Mas, delegado, eu peguei o bandido saindo assim do crime todo ensanguentado, porra. Que caralho mais a gente precisa? Achar uma ligação do palhaço com o que tem aqui e eu prendo ele pra você. Ai, deixa eu ajudar, Antônio. Cala a boca. Tu não vai me ajudar não, miséria? Desempina essa bunda. Não dá, eu tô preso. Ah, mas dá. Graça, é com pé, inferno. Vamos por trás. Por a frente é muito aberto. Ah, espera só um pouquinho. Deixa eu recuperar o... Pronto, garota. Já tô aqui. Agora só faltam os outros dois desejos. Um seria você sumir, né? Hã? Ai, pra bem longe seria mesmo. Opa, credo. Não ganhei nenhuma gorjeta pra ter feito a caipirinha. Que tal nós três acertarmos as contas debaixo do meu lençol? Eu pensei que vocês estão tão brabinhos assim só porque eu esqueci do canudinho. Que é aí no quarto onde tá. Se a gente depender do teu canudinho, acho que a gente vai morrer de sede. Boa, Mari. Depois dessa, eu vou até ir embora, viu? Eu acho que a Helena sentiu o cheiro de tinta. Cheiro de tinta? Nossa, o clima que tá pintando no ar. Os jogadores profissionais são tudo assim, sarados, nem você? Ensina. Não tem problema, não tem problema. Eu acho que você tentou acertar o 20, acabou acertando o 1. Menos 301, 271. Quer ver como eu acerto um alvo de 3? Tem um alvo que eu posso te mostrar de 4. Vai, Mari. Tava tão gostoso de à tarde, cara. Pô, para de com doce, vai.
Vamos lá logo pro quarto fazer as coisas que eu falei pra todo mundo que a gente já fez. Coitada da Vá. A gente vai deixar ela aqui sozinha. Pô, a Vá tá de boa. Olha lá como ela tá se divertindo. Deixa ela. E que você tá na minha lista de coisas que eu tenho pra fazer hoje à noite. Coração. Pô, Lena. Lena. Como é que eu ia imaginar? Eu não carrego na carteira junto com o RG. Mas talvez pra passar o feriado com os amigos do sexo oposto seria bom, né? Ah, o Beto é que acha que vai terminar num motel com uma estranha que ele acabou de encontrar no metrô. Você me pegou. Você ficou desprevenido, Lena. É. E quando eu perguntei se você precisava de alguma coisa do mercado? Não era fio dental? Não, fio dental eu sempre trago na frasqueira, mas é que eu nunca uso. Nem sempre eu uso, entendeu? Mari me falou que você era lenta, viu? Mas nunca disse que era desse tanto. Não, ô Léo, peraí, na boa. O que eu faço isso aqui? Eu não vou casar.
Tava dando barato, hein? Vem, Lena, dançar comigo. Vamos fazer uma batida, você quer? Lê? Cansou da música? Vá. Já posso avançar o sinal ou ainda tá vermelho? Vai devagar, que a pista tá molhada. Sabia que você tava só se fazendo de santa, né? Só safadona. Vocês viram a Vá? Porra, Lena! Se quiser entrar na brincadeira, fecha a porta e vem logo. Senão vaza, hein? Ela tá na sala. Não tá, já chamei. Deve estar no banheiro. A pressão sempre tá no banheiro. Também não tá, já vi. Tô achando muito estranho, Mari. Peraí. Você tá indo? Vou ajudar a procurar a Vá. Ah, não. Daqui você não sai. Volta já pra cama, vai ter que comprar uma bermuda nova pra mim. Eu nem toquei na sua bermuda, Beto. Por isso mesmo. O zíper estourou. Ai, Beto, sossega aí que eu já volto, vai. Não, Mari. Mari. Ô, Mari. Caralho! Passa a faca. Já não tá bom só a gente deixar ela... Passa assim. A porra da faca! Vou destampar tua boca, só pra tu falar o que a gente tá querendo saber. Se tu tentar berrar, a lâmina vai abrir um talho no teu pescoço. Vai ficar parecendo uma segunda boca debaixo desse teu gogó. Entendeu? Você vai ficar quietinha. Enquanto a gente faz a rapa lá na mansão. Vai. Vem na lata. Vocês têm de grana, onde é que tá guardado? Fala! Por que tá tudo apagado, gente? Sei lá, Théo, me diz você. Espero que só tenha sido o disjuntor. Esse feriador tá sendo uma merda, hein? As meninas me deixaram na seca. Ainda por cima acaba a porra dessa luz. Só pra eu não curtir a minha playboy com as musas do BBB. Ai, Beto, dá pra você parar de pensar em putaria por um segundo? Você sabe onde pode estar a caixa de luz? Eu tenho cara de eletricista? Hum? Gente, cadê a Vanessa? Ai, não sei. A gente já foi no quarto dela, mas ela também não tava lá. Com certeza é ela que tá aprontando. Encalhou a gordinha. Tá querendo sacanear com a gente, tá? Roberto, a Vá não é do tipo de zoar os outros, não. Ela é mais aqui, é zoada. Bom, acho melhor a gente se dividir. Eu vou até a cozinha ver se tem vela. Não, peraí. Sério que vocês vão procurar a Vanessuda? Ih, olha lá. Acho que eles foram dormir.
dormi porra nenhuma. Deve ter acabado a luz. Agora é hora da gente aproveitar. Mas deixa eu só garantir. Essa vadia não vai fazer nenhum barulho. Lá pra dentro, Mari. Não, deixa ser chato. Eles podem brincar, sei lá, de sombras. Bom, vocês vão procurar a vaca e eu até vamos procurar o quadro de luz. Por que tá sentindo falta de alguma das duas coisas? Não, porque o que eu quero fazer eu não preciso de luz. Muito menos do Vanessão, né? Beto, como você é idiota, hein? Vamos procurar ela lá fora, vai. Sapo. Queria enforcar o gato, eu vou ter que enforcar essa mina pra encontrar. E aí, Lena? O que você quer fazer? Ai, não sei, Theo. Não é da vá assumir. Vai ver, ela foi dar uma volta. Já, já tá aí. Vá! Vá! Responde logo, hein, Vanessa? Você vai ficar trancada pra fora, hein? É, vai mesmo. Roberto, ela deve ter sumido porque você fica maltratando. Eu maltratando? É. Para. Vá! Ela sabe que é brincadeira, né? Ah, sabe. Você acha que eu não tenho noção? Ai, esse terreno escuro assim me dá até arrepio. Então, vem. Vamos lá pra dentro pra você sentar na minha cara que eu tento descobrir teu peso. Ai, Beto, você não sabe a hora de falar as coisas não, né? Estragado. É muito pedir pra uma cantada funcionar? Uma só, meu Deus. Eu ia ficar aqui deslando a poesia. Vanessa. De boa, Mari. Chega. Se ela não quer responder, ela que se foda, tá? Se você quiser ficar aí, você fica. Eu tô entrando, hein? Vá. Beto, Beto. Só uma árvore. Não? Não é, não. Ô, Mari. Mari. Ô, caralho. O que você está fazendo nisso? Caralho, Vanessa! Puta que Mandou bem, Bola. Obrigado. Vai, leva. Vai. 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 Cala a boca. Não, essa daqui não. Essa daqui... Vou mostrar como é que se descabela um palhaço. Não. Volta.
escolhe. O herói morto, o covarde vivo. Hã? Vai! Vai, vai ver o que, é que tem lá nos quartos que eu vou mostrar aqui pra essa bonitinha quem é o João. Vai, vai. João? É, João. Meu... Porra, tem que explicar piada pra palhaço é foda, né? Vai, vai, filhote de baleia. Vem. Ah, tá. Tava bom. Delicioso. Vai cooperar agora. Todo mundo é inocente até que se prove o contrário. É assim que se fala, seu polícia? É. Mas não por aqui, palhaço. Me prova que não foi você que deixou aquela moça amarrada na árvore com a garganta toda aberta. Acabei de comer, porra. Para de graça. Quanto mais a tua bunda chata nessa cadeira, mais eu tenho tempo de encontrar o que você deixou pra trás. Abre o jogo. Não sobrou mais ninguém pra contar outra história, palhaço. Só você. Só você e um monte de corpo pra apodrecer. Água mole e pedra dura, tanto bate até que fura. Essa é a técnica mais avançada da polícia. Funciona. O que você sabe da casa? Que casa? A porra da casa que você invadiu. Vai ficar me acusando de mais alguma coisa? Eu paro de ajudar aí. Me conta de novo como você foi parar lá. Santo Piolinho. É pior do que a minha mulher pra entender as coisas. Olha que ela era surda de um ouvido. A garotada viu o show lá na praça. Pra cagar de tanto rir, cangaço e bola 8 estão aqui. Essa é a frase que a gente usa pra animar o show. Bom, a gente usava pra animar o show. A rapaziada viu, gostou, chamou a gente pra animar a festa. Eles só queriam cagar de tanto rir. Mas acabaram só se cagando. Não dá pra alegrar todo mundo. É, não dá. Você sabe que o porra do dono daquela casa tá sumido? Ué. Então me solta e vai lá procurar ele. Eu não quero ficar atrapalhando. Você não quer me contar onde ele tá? Sórdido, nojento, mundo. Querendo matar dois coelhos com uma cajadada só, né? Nojento. Não vem jogar pra mim coisa que eu não fiz, não. Fecha que matou os moleques. Põe o bote invasão de domicílio e sequestro pra aumentar a tua pena. Que é, hein? Qual é o trauma, hein? Eu sou alto astral. Tá vendo esse sorriso aqui pintado no meu rosto? Sou alto astral, meu filho. Comigo tá tudo bem. Fui lá na melhor das intenções. Sabe aquela bonitinha da ponta da trompa cor-de-rosa? Tá aqui as orelhinhas dele. Vem cá, minha florzinha, que eu vou te mostrar como eu sou um palhaço cansado. Abre! Abre! Ele vai violentar a Lena. A gente tem que dar um jeito de sair daqui. Por aqui, esquece. Deixa ela!
Tá sem luz. Ouviu, Antônio? Cansei de ser um cara respeitoso. Deita na cama que eu quero dar uma suadinha. Antônio! Falei pra deitar na caminha. Tem alguém de vocês aqui chamado Antônio? Alguém é esse tal de Antônio? Então tu fica aí. Quando eu voltar, já é melhor tu tá exibindo a cor da tua calcinha. Meu nome pra todo mundo, caralho. Tá sem luz. Tá sem luz. Eu sei que tá sem luz. A junta as coisas aí e a gente se manda. Antônio. O que é? Eu não tô conseguindo ver onde eles colocaram as carteiras. Dá uma olhada nos criados mudos. Não tão. Dá uma olhada nas gavetas. Tá escuro. Espera só um minutinho. Fica calado 2 minutos. Eu volto já. Má notícia, boneca. Tua pai vai ter que ser rápido. Depois você está embora. Pega as malas que der que eu já vou arrumando. Mas é a gente vai deixar o corpo dela daquele jeito? Olha, gente, eu amo a Vá, tá? De coração, sério. Só que eu não quero mais ficar nem um minuto nessa casa com um defunto e dois palhaços assassinos. Mas como é que a gente vai passar pelo portão sem luz? Arrumando com o pé bem fundo no acelerador se precisar, Théo. Vou buscar as outras, tá? Que merda de feriado. Eu podia ter ficado em casa. Como eu sei, tá tendo pornografia na internet. Mas não, né? Beto, você ainda tô te vindo pro interior. Quando te vira com doce, né? Da porra da mala, vai. Acontecendo, Lena. Mari, a gente tem que ir embora daqui. Isso pode ser escroto, mas o Beto tá certo. Vamos. Thank you.
Entra. Entra aqui. Manda o Beto se apressar. Tá tudo pronto. Aposto que não sabe nada da cabeça no carro também. Que cabeça no carro? No meu carro? Você devia ser ator de novela, palhaço. Você tá zoando comigo, né? Tá ruim desse jeito? Escuta aqui, palhaço. Escuta aqui você, seu policialzinho de merda. Ou você muda esse disco, ou me deixa. Eu bebi sim. Bebi com a garotada. Apaguei. Quando acordei, tava daquele jeito que você me encontrou. E é isso que eu tenho pra hoje. Você não tá contente? Foda-se. Cansei. Não vou mais colaborar com nada. E eu menti. Sanduba tava uma merda. Vira pra cá. Você devia ser mais inteligente e inventar uma história mais simples pra idiota acreditar. Pousar de inocente não te serve, palhaço. Você podia tentar encurtar sua temporada na cadeia, confessando que matou em legítima defesa com excesso. Legítima defesa com excesso, caralho! Essa tua cabeça bitolada de investigadorzinho de merda não enxerga que pode ter acontecido outra parada naquela mansão? Tudo aponta pra você, palhaço. Só porque tu anda que nem burro com viseira. Pra mim tá claro, mais gente passou por aquela casa enquanto eu tava apagado. Mais dois sacos de ração pra levar. Vai, vai, vai. Acho que eles foram dormir.
Pega e prepara aqui mesmo, que esse vai dar trabalho pra limpar. Ouvindo. O quê? Tô ouvindo o quê, Beto? Beto, coloca logo essas mãos que eu vou buscar as outras, tá? Merda de feriado. Eu podia ter ficado em casa. Eu vou chegar até tirar pornografia da internet. Mas não, né? Beto, você inventou de vir pro interior com um bando de mina com doce, né? Dá porra da mala, vai. Levando esse pra botar no congelador. Não esquece de acabar com os que ficaram lá na casa. E enterra as carcaças pra não ficar parecendo urubu. Do lado de fora. Eu cansei, Théo. Eu cansei.
só tem um por aí. A gente tá em três. A gente tá em três, Théo. Ali, a gente não tem tempo, vem. Enfrentar esse palhaço, Théo. O palhaço tá morto! Morto! Vem, Mari. Tem outras pessoas aqui fazendo isso, vem. Vem. Essa oportunidade você vai tentar. Um jeito de sair daqui. Então, o que você vai fazer? Vem, Théo!
Bola? Bola? Onde é que tu tá, pô? Vindo de onde? A história é essa. Se não gostou, prende a porra de um dramaturgo pra ele inventar uma melhor pra tu. Você viu mais alguém por lá? Por acaso eu tenho cara de Madre Teresa pra ficar encobertando o bandido? Tu acha mesmo que eu tô aqui suportando o teu bafo porque eu gosto do teu corte lindo de cabelo? Se eu tivesse visto alguém, eu já teria dedurado só pra não ficar aqui aturando tua cara. Bom, se não tiver mais nenhum suspeito pra disputar a vaga de culpado, quem tiver na nossa mão vai dançar. E é você, palhaço. Se hipótese salvasse bandido, cadeia da vazia. Fuma. Se é só isso que você tem pra mim, pode começar a se converter. Melhor entregar a alma pra Jesus, porque o rabo vai ser do parceiro de cela que eu te arrumar se você não confessar agora. Tá todo se achando, né? Tu ia ver o processo que eu ia enfiar no teu rabo por abuso da autoridade. Se um dos cinco moleque não tivesse virado presunto, eu ia fazer tu engolir esse discursinho de merda. Cheio de ameaça furada. Você disse cinco. Cinco. Posso ter contado errado, né? Tem dois jovens que ainda podem estar vivos. Quantos corpos se recolheram de lá? Não mete pra mim! Quantos jovens tinha na casa? Fala! Quantos jovens tinha na casa? Olha pra mim. Eu não quero te ver mais nessa cidade. Porque senão... Look.
Não vai acreditar em tudo que eles disserem, não. Pode estar traumatizado. Moreira! Pode soltar o merda do palhaço! Thank you.
deixar espaço no chiqueiro. Sumir com tudo. O que, que a gente tinha combinado, porra? E de quem foi a ideia de deixar o jardim todo enfeitado com o defunto? Fica calmo que tá tudo resolvido. Resolvido, caralho! Vocês deixaram 3 pessoas vivas por aí e não era pra ter nenhuma. Quem sobrasse era pra prender com os javalis. Se é pra jogar a culpa em alguém, joga no imprestável do Jonas. Eu vim trazer o saco que tava cheio e deixei ele lá pra cuidar do resto. Não adianta jogar a culpa em morto, maninha. Morto. Morto. Encontrei ele com a cabeça arrancada, caído nos pedaços do outro moleque que vocês tinham deixado fugir. O tronco tá lá, todo esparramado nas folhagens. A merda que vocês fizeram ferrou todo o esquema. Até que o dono da merda da casa tá desaparecido, porra, do delegado já sabe. Como? O palhaço que vocês deixaram fugir. Peguei ele saindo de lá quando eu tava chegando. E tive de levar o merda pra delegacia. E a bosta se espalhou. E cadê o palhaço agora? Mandei andar. Madonna! Porra! Ele vai foder a gente! Não vai. Não viu nada. Disse eu tô certo. Eu tinha que ter matado! Você mesmo falou que não era pra deixar ninguém! Depois que eu vi a merda que vocês fizeram, eu tinha que arrumar um culpado pra encerrar o caso. Tentei incriminar o maluco, mas ele não caiu na armação. É melhor o sujeito se mandar pra longe do que ter um preso jurando de pé junto que é inocente. Vai espirrar merda pro nosso lado. Não, não vai. O Gerson deixou o caso pra eu resolver. Eu dou um jeito. Dá um jeito de sumir com o corpo do irmão pra ninguém chegar aqui. Limpa e saca a garota enquanto eu estiver fora. Eu não vou trabalhar de açougueira pra você! Por causa do Jonas! Ah, mas você vai. Fez merda, agora vai ter que limpar. E é melhor ela estar bem picadinha e congelada quando eu estiver de volta.
não sabe ser discreta. Garoto, tá com algum problema? Quer uma carona? O que aconteceu, filho? Tá sozinho? Tem algum lugar pra ir? Calma, calma. Tá tranquila. Calma. Melhor esse congelador, tá cheio. É tão difícil assim limpar uma vagabunda. Banheiro?